mais em Una, mais propriamente no Lindenbrauerei, um centro cultural aqui mesmo desta cidade, no concerto de lançamento do novo álbum do China Nossa. Mais à frente iremos falar com os membros desta mesma banda. Fica pelas imagens. Nós ficamos então a aguardar que mais breve possível este novo álbum esteja disponível para depois nós podermos divulgar na nossa rádio da Clucast FM. Tal como foi dito, tenho aqui ao meu lado um dos membros do grupo Cena Nossa, Armindo. Olá Armindo, muito obrigado desde já pelo vosso convite, por nos terem feito aqui no vosso concerto de lançamento do vosso terceiro álbum, com o nome de... Concreta Utopia. Concreta Utopia, que nos fala um pouco sobre... Sobre o que quer dizer ter uma banda como a nossa, que é, digamos, somos amigos, somos família, e especialmente quando aqueles momentos quando estamos juntos, não só em palco, como também nos encontramos para ensaiar, a gente sai sempre com aquela ideia que é uma... Esses momentos são os momentos perfeitos. Foi aí que surgiu um pouco a ideia desse tema de Concreta Utopia. Aliás, que também temos uma canção que se chama assim. Ou seja, essa mesma canção dá também como título ao novo álbum, o vosso terceiro álbum neste caso. Exatamente. Alforria, a canção Alforria foi o que deu o título ao segundo álbum, e agora nós continuamos com essa tradição do terceiro álbum também se titular com uma das nossas canções, e acho que Concreta Utopia foi a que melhor gostamos, e esperamos que o público também goste. Claro que sim, com certeza que vos irão... seguir e gostar daquilo que vocês têm estado a fazer ao longo desses anos. Olha, falar nisso, fala-nos também um pouco em relação ao percurso do vosso conjunto. Bom, isto é uma história muito longa, porque fomos fundados... Abreviante. Abreviante. Em 2005 foi fundado o China Nossa, uma ideia da minha irmã que surgiu com todas estas experiências que nós tínhamos na música popular, no fado, na música pop. Ela quis reunir músicos e também familiares que pudessem fazer parte desse projeto. E desde então, 2005, estamos juntos. São coisas, portanto, os músicos já nos conhecíamos antes, mas foi com esse intuito de construir algo próprio, baseado nas todos os estilos e influências que nós fomos tendo ao longo dos anos. Ou seja, durante 14 anos, que é o caso, terceiro álbum. E que nos espera mais. E aliás, nós agora estamos a aguardar que seja divulgada a data do lançamento do novo álbum. Quer dizer, hoje é uma pré-estreia para os nossos amigos aqui de Una, que nos têm acompanhado ao longo de todos estes anos, e por isso também é uma tradição apresentar aqui o novo álbum. Mas realmente estamos agora a preparar o lançamento do disco com a editora, e já temos uma data, que é o 27 de março de 2020. Ou seja, fica já aqui em agenda para vocês poderem aguardar no próximo 27 de março de 2020 o lançamento de Concreta Utopia, que já conta com o terceiro álbum, e daqui do China Nossa, e ficamos então assim a aguardar com muita expectativa o vosso álbum. Pois é isso, muito obrigado a todos que nos têm apanhado, e convido-vos a conhecer a nossa música no YouTube, no canal Coolcast FM e também no nosso site. Passem e escutem e façam like. É isso mesmo. Muito obrigado. Armindo, desde já muito obrigado pelo vosso convite e uma ótima continuação, visto que nós agora estamos no intervalo. Boa continuação daqui para a frente, e que corra tudo muito bem, muito bom, com sucesso. É o que nós obrigado. Assim desejamos. Obrigado, muito obrigado. Até à próxima. Até à próxima e até já. Andou a Vila Morena, para dar fraternidade.
cantar.